E nesse episódio eu vou contar um pouquinho da história de São Paulo para vocês. Entrar nesse espaço aqui do pátio é como entrar no túnel do tempo e reviver um pouco da história do início dessa incrível cidade e como tudo começou. O pintor Oscar Pereira da Silva, na sua obra Fundação de São Paulo, de 1909, retrata bem como era a colina onde hoje está o marco inicial da cidade representado pelo pátio do colégio. De um lado da colina havia o Vale do Anhangabaú, que em tupi significa água venenosa ou água do mau cheiro, e de outro o rio Tamanduá-Teí, que em tupi significa rio dos tamanduás verdadeiros ou ainda rio de muitas voltas. Embora a cidade ou a vila, né, já estava habitada por índios, o que conhecemos hoje como São Paulo foi mais em decorrência da chegada de padres jesuítas como a do espanhol José de Anchieta e também do português Manuel da Nóbrega. E eles tinham a missão aqui de catequizar ou até converter índios para o catolicismo. E para isso eles construíram um colégio, uma escola, não é? No ano de 1554. E a inauguração desse colégio em 25 de janeiro daquele ano homenageou o apóstolo Paulo. Essa data é tida pelo catolicismo como sendo a conversão de Saulo de Tarso, que era o nome anterior do apóstolo Paulo, ao cristianismo. Então, a partir desse momento, aquele local ficaria conhecido como São Paulo de Piratininga, sendo Piratininga ainda uma outra palavra em tupi que significava onde o peixe secava. E aos poucos, a pequena vila começou a ser habitada por outros brancos e negros que foram chegando. Mas foi só 2 séculos depois que a cidade ganhou realmente forma e chegou ao ápice agora como a megalópole que conhecemos hoje. A construção moderna do pátio do colégio, ela guarda algumas memórias daquele tempo, incluindo um pedaço da construção feita de taipa de pilão. E no local você também pode encontrar museus, igreja, biblioteca. É muito legal você vir e conhecer esse marco da cidade de São Paulo. E nesse novo episódio eu vou mostrar para vocês um condomínio comercial, gente, administrado pelo mesmo síndico há 28 anos. Se você conhece, ele está aqui atrás de mim, é a icônica Galeria do Rock. Vamos conhecer junto a história do síndico e também o condomínio. Vem comigo! Paulinho, muito obrigado, viu, por receber condomínios pelo mundo. É um grande prazer estar com você aqui. Sei dos seus afazeres aí, né? Uhum. Mas nós queríamos bater um papo com você aqui para entender um pouquinho como é que é a sua gestão nesse empreendimento. Viu, gente, é um empreendimento comercial, né? Vocês estão vendo aí que é uma galeria com muitas lojas, né? Como é que você chegou até a galeria e se tornou síndico? Bem, na verdade, eu já estava aqui. Eu tinha uma empresa de fotografia, do ramo de assistência técnica. Depois essa minha empresa cresceu, prosperou. Formamos uma empresa de formaturas na época e nós tínhamos aqui como central e viajávamos o Brasil inteiro, né, através da minha empresa. E a galeria entrou num processo de decadência e o prédio foi diminuindo. Mais ou menos em que ano isso? Isso foi na final da década de 80. Nessa pegada, a prefeitura queria pegar e queria, na verdade, cooptar para eles mais um prédio de tantos outros que eles pegaram ali e fizeram desapropriação e coisas assim parecidas. Né? Eu iniciei minha vida acadêmica aqui, quando eu entrei na faculdade, e cresci aqui dentro e todo o meu... O meu resultado financeiro, econômico, foi tirado daqui. Então eu falei, opa, vou devolver para cá aquilo que eu aprendi na vida acadêmica. E foi assim um momento que nós entramos, porque
a grande maioria das lojas não estava funcionando, escadas rolantes não funcionavam, iluminação totalmente inadequada, né? Então nós iniciamos, na verdade, lá na época, uma briga com o antigo síndico, né? E briga por quê? Porque o prédio estava todo vazio. Das 450 lojas, só existiam 50, 60, 80 lojas funcionando adequadamente, né? Então, nós entramos, criamos uma associação, e essa associação começou a brigar com o síndico no bom sentido de tentar fazer com que ele reestruturasse, reformasse a toda a estrutura. Isso paralelo à administração do condomínio, isso essa paralelo, associação. Exatamente, paralelo à condomínio. E o síndico era um delegado de polícia, existia ainda uma remanescência do regime militar. E eu, como acadêmico, como estudante ainda, falando assim, pera lá, nós temos que resolver. Porque nós tínhamos muito problema de droga. Era tráfico de droga, os ladrõezinhos roubavam lá fora e entravam aqui dentro. A mini Cracolândia. Pior que a Cracolândia. Pior ainda? Não entrava, pior. O pessoal fumava, cheirava, no meio dos corredores. E ninguém interferia. Então, quer dizer, era um mundo livre, era uma verdadeira Amsterdã. E aí nós falamos, não pode continuar assim, porque é um patrimônio condominial e tem que ser uma intervenção maior. Nesse aspecto aí entramos, criamos a associação, começamos a pagar em juízo, né, para poder fazer com que ele resolvesse, porque não queria abrir mão. Uma pessoa, um gentleman, um cavalheiro, né, mas só que ele associava um condomínio dessa natureza a uma mera operação contábil. E não é só isso, né? Por trás disso nós tínhamos toda uma relação cultural que ele não conseguia perceber. E aí nós entramos e começamos a fazer um trabalho. E quando ele verificou que nós estávamos fazendo, nos empenhando mesmo, ele falou, não pode, você não pode fazer isso. Não, nós vamos fazer. Você não tem o direito, cara? Como não tem o direito? Não, direito de cidadão. Não, direito de um condômino fazer e atuar para que possa melhorar, porque a prefeitura estava pronta para poder pegar o prédio para ela. Né? Tanto é que essa briga virou uma novela de televisão da maior mídia nacional, que era a Globo. Eles criaram, o Bosco Brasil escreveu uma novela, se baseou no meu trabalho, criou dois personagens, e esse personagem, um era o síndico, que era o Antônio Fagundes, e o outro era o líder dos lojistas. O custo do condomínio eram 10 vezes mais do que o custo da locação. Olha. Só a pessoa alugava com um valor irrisório. E o condomínio era altíssimo, né? Nós agregamos um valor cultural a um espaço que é meramente comercial. Eu falei, essa área do rock and roll é uma coisa que a gente pode trabalhar legal. Aí pegamos essa área e começamos a potencializar. Começamos a fazer shows no térreo, no primeiro andar, no segundo andar, desfile de modas, né? Porque nós sempre tivemos uma tendência fashion aqui, né? Desde o início do prédio. E o resultado assim, foi impressionante. Em questão de um ano, quase que nós dobramos a quantidade de lojas funcionando. Porque também a antiga administração não aceitava rock and roll, lojas de rock and roll, porque fazia alusão às brigas, às confusões, não vinha família antes, né? Aí começaram a vir famílias, aí o movimento cultural começou a ser ascendente, cresceu culturalmente, né? Um espaço que era meramente comercial. Mas você não faz isso sozinho, né? Você tem uma equipe, como é que é? Quantos funcionários você conta aqui hoje? Em torno de 40 funcionários. 40 funcionários. Nós tínhamos mais, mas com essa pandemia nós tínhamos 50 mais ou menos. Você faz toda a parte financeira ou você tem uma administradora que faz para você? Eu tenho uma administradora. Eu tive, no início eu fiz uma autogestão. Mas isso aqui, as pessoas não têm noção. São 450 lojas. É uma empresa média para cima. Sim. Né? Fazer autogestão, eu fiz autogestão durante um tempo, mas o custo da autogestão é 2-3 vezes mais caro do que contratar uma administradora que traz. E o risco trabalhista também, né?
passivo trabalhista, você vai ter que contratar gente para fazer isso, aquilo. Também, né? Então, uma administradora me ajuda muito mais, né? O que você reputa de importante, inclusive para essa longevidade como síndico? Boa pergunta. Na verdade, eu digo, né? O síndico é sempre tentado, né? Tanto é que a fama de síndicos aí é terrível, né? E geralmente eles não ficam, né? Por quê? Porque eles são tentados a entrar naquela coisa de olha, 10% para cá, 20% para lá. Isso veio para mim também. Mas eu automaticamente falava, não, você pode dar desconto, então isso aí custa menos. Então dá para o condomínio. Então acabamos, eliminamos a corrupção, né? Eliminamos essa coisa que faz mal ao Brasil. Tenho que ter, como sempre pratiquei, uma relação de empatia, de entender as necessidades do outro. As pessoas são extremamente solidárias com o meu trabalho e todos, na verdade, posso dizer, a grande totalidade elogiam, porque sabem que eu faço um trabalho preocupado não comigo somente, eu preocupado com o todo. E não faço o trabalho sozinho, faço um trabalho junto com o meu conselho gestor. Então, eu sou sempre grato a todos, né? Grato a todos. Mas devido à sua liderança, você exerce naturalmente até nesse local, né? Todo mundo reconhece, sabe do seu esforço, desse tempo todo, né? O que você já fez, o que ainda pretende fazer. Com certeza. E a liderança, que se exerce, isso é natural, e as pessoas certamente tendem a contribuir, né? Dessa forma. E aqui, gente, a gente começa a descer a ladeira Porto Geral. Veja aí que estamos ainda em pandemia e o movimento é intenso nas proximidades da rua 25 de Março, que é onde eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Gente, eu cheguei então aqui na rua 25 de Março. Olha só que interessante essa rua, é um shopping a céu aberto, tem mais de 4 mil lojas aqui, faturamento de bilhões de reais por ano nessa rua 25 de Março, que foi construída no ano de 1865. E o nome 25 de Março foi dado em homenagem à assinatura da primeira Constituição do Brasil em 25 de Março de 1824. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que é essa desordem ordenada aqui em São Paulo. E você pode observar que até mesmo pelo nome das ruas, você vê uma influência muito grande sírio-libanesa, chinesa. Então aqui você realmente vê de tudo. E hoje em dia também tem muitos haitianos trabalhando aqui na rua 25 de Março. Você percebe mesmo que aqui é uma loucura, viu, gente? Você aí que nunca teve uma experiência de vir a 25 de Março, olha, vale a pena você vir para conhecer. Aqui você vai encontrar de tudo também. Bolsas, são pessoas aí que vocês estão ouvindo no fundo, falando o tempo todo, anunciando, vendendo. As pessoas te abordando na rua para te vender produtos nem sempre originais. Então, veja aí que realmente tem muita coisa, né? E na verdade, os camelôs acabaram tomando muito o lugar dos lojistas. A concorrência aqui atualmente é muito grande entre os camelôs, esses que vocês estão vendo nas barraquinhas, e as lojas propriamente ditas, que são esses espaços que ficam do lado de dentro da calçada. E aqui também, gente, vocês vão ver a Galeria Pajé. É uma das galerias mais famosas e antigas de São Paulo, onde você também encontra de tudo. Ela fica na adjacência aqui da rua 25 de Março. Na verdade, a rua 25 de Março ela é a principal, né? Mas você tem aí nas ruas paralelas, perpendiculares, todas as outras lojas aí que com inúmeros produtos.
Gente, como vocês sabem, todos os nossos episódios nós temos algo que fala sobre a gastronomia local, um lugar icônico, um lugar especial, e a gente está sempre buscando esses locais. E nós encontramos tivemos um achado aqui no bairro do Brás, é a cantina, a pizzaria Castelões. E eu estou aqui com o Fábio Donato. Fábio Donato hoje é o responsável administrador da cantina e a gente vai conhecer um pouquinho dessa cantina. E a primeira pergunta que eu vou fazer para ele, vocês já vão saber a resposta, por que que eu estou nessa cantina hoje. Fábio, muito obrigado por receber aqui. Prazer, Condomínios Márcio. Pelo Mundo. E a primeira pergunta para você, desde quando existe a pizzaria cantina? A Castelões está aberta ao público desde 1924, desde maio de 1924. 1924, gente, significa que daqui a 2 anos vamos ter uma festa dos 100 anos da cantina aqui. Consegue imaginar aí uma pizzaria de 1924? É a pizzaria hoje mais velha de São Paulo, mais velha do Brasil certamente também, eu imagino. Sim. Eu ouvi dizer que da América Latina também é a pizzaria mais antiga que existe. Então, não tinha um lugar melhor para a gente estar aqui, né? E como vocês sabem, eu aprecio a boa culinária, a gastronomia. Então, aqui a gente, daqui a pouquinho, vai mostrar para vocês alguns pratos que o Fábio, ele mesmo, vai fazer aqui como chefe de cozinha da pizzaria. Fábio, conta para a gente, para o nosso público, um pouquinho da história dessa pizzaria. A Castelões, apesar de ter a data marcante de 1924, ela começa um pouco antes. Um irmão do meu avô começou a namorar com a filha de um grande confeiteiro que ganhou o campeonato de confeitaria na Itália e veio para o Brasil. Que ele abriu a confeitaria Guarani. E as famílias acabaram meio que se unindo. E meu avô gostava muito de futebol, ele e o irmão, esse irmão que era casado, e o irmão dessa moça que ele, o irmão dele namorava também. E eles se reuniam quase 2 ou 3 vezes por semana para jogar futebol. E tinha necessidade de um lugar para se trocarem, porque na confeitaria o pai brigava. Então eles arranjaram um lugar próximo que dava para fazer. E esse negócio foi, essa coisa acontecia aqui. Eles vinham, se trocavam, iam jogar bola, voltavam. E como a maioria era italiana e descendente, alguém sempre trazia alguma coisa para comer. Então, um trazia vinho, outro trazia pão, outro trazia queijo, alguém fazia alguma outra coisa. Nada muito elaborado, fácil de comer, cortar e tal, para depois ir embora. Esse hábito acabou se tornando uma coisa que atraiu outras pessoas. Os habituês acabaram convidando amigos, que também convidaram outros amigos, e teve um momento que não dava mais para ficar com as portas fechadas. E aí o meu avô e o seu Héctor, que era o que, apesar de viver uma família de doceiros, ele era o único que gostava da parte salgada, resolveram fazer um forno de pizza nos moldes napolitano. E fizeram forno e começaram a desenvolver a pizza aqui. Já existia uma pizzaria no bairro, que era de um senhor que chamava Carmelo Corvina, e eles foram, acho que o segundo, não posso precisar, mas acho que foram a segunda pizzaria a abrirem aqui em São Paulo, e continua até hoje. Então da brincadeira do time de futebol, que tinha nome Castelões, acabou dando nome à pizzaria, que virou cantina, que era muito informal, e nós estamos aí até hoje. Agora a gente vai ver aqui o Fábio fazer uma pizza pra gente. Eu vou fazer uma Castelões. Qual é o recheio da Castelões? A Castelões vai mussarela e a nossa linguiça tradicional que a gente faz aqui. É uma linguiça feita só com carne de porco, fresca, não pode ser congelada. Gente, agora nós vamos experimentar a pizza Castelões. Vocês viram aí como é na mão do chefe, é muito fácil, né? Fantástico. Tá bem al dente, tá bom. Não, tá bom, bom mesmo.
Agora aqui nós temos um tomate, mais... Um tomate bem maduro. Bem maduro, já macio, né? Ele começa a ficar mole. Alho. Alho. Orégano. Orégano. Azeite. Peperoncino. Você sente no fundo? Sim, sim. Peperoncino, tem erva doce. Erva doce? É, e pimenta do reino. Espetacular, gente.